Ele deu. Por aí, cara. Eu tô rindo. Era nada, irmão. Era nada demais. Oi, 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 oi. Aí, o Fernando. Vê a viola aí. Ali, o meu nome é Corona. Arroz chocolate daí? Já. Eu até não trouxe nada, mas vou conjugar. Tem que dormir, tem que dormir, tem que dormir.